Se você é da zona rural, já sabe, né? Mais de 200 gados leiteiros estão em exposição de hoje até domingo na Expo Guará. Uma das maiores exposições de agropecuária da região, que é voltada também para a visitação de toda a população que quer conhecer o que o Vale do Paraíba tem de melhor na área rural. A repórter Janaína Rodrigues e o cinegrafista Fernando Madonna estiveram por lá. Acompanhe. Por aqui, o animal é a principal atração e eles são muito bem cuidados. Recebem a atenção de profissionais e também alguns mimos para ficar totalmente à vontade. Só na área de exposição, são mais de 250 gados de produtores da região. Essa mostra regional acaba mostrando aqui para o Vale e nossa região aquilo que a gente está trabalhando na fazenda. Que o foco nosso é produzir animais melhores para vender no Vale. A gente seleciona aquilo que a gente tem de melhor na fazenda, achando e buscando o que a gente vai poder mostrar como ideal da raça, os animais diferentes, o que eu usaria para ser fêmeas, mães de touros, animais para reprodução. No evento também são vendidas máquinas para o setor rural. A expectativa dos organizadores é movimentar cerca de R$ 1 milhão. O maior propósito é que o produtor ocorra venda dos seus produtos, tenha tecnologia, né? Desenvolvendo venda de tratores, de máquinas agrícolas, de equipamentos, né? E a venda também de animais. Mais de 200 produtores participam aqui da feira. Uma das atrações é o torneio leiteiro. São 3 dias de competição, onde vence o animal que produzir a maior quantidade de leite. Este produtor veio do sul de Minas Gerais. Ele é dono de um animal recordista nacional na produção de leite. A Beija Ocidente HPJ é a atual recordista nacional de produção em torneio leiteiro, com 98 quilos de leite em Avaré, na última Interlact 2013. E agora a gente está trabalhando ela bater o recorde de produção de leite, que é a lactação fechada, que ela vai dar previsão para 28 mil quilos de leite. Outra vantagem da feira é promover o contato entre os produtores de leite. Seu Antônio é o mais antigo de Guaratinguetá e fez questão de visitar a exposição. Eu me considero um fardinho 29. Que já está fora de circulação. Portanto, só tem que admirar o trabalho dos outros e parabenizar, porque encontrei um ambiente muito favorável aqui e muito, muito bom mesmo. Olha, seu Antônio, em sua homenagem, nós tomamos a liberdade, veja só, de fazer o senhor voltar ao tempo e sim, por que não, dirigir pela Expo Guará no seu Ford 29. E como hoje é sexta-feira, confira agora a nossa agenda cultural para o seu fim de semana na região. Acontece até 18 de maio em Guaratinguetá, Expo Guará. Este ano o evento tem como destaque o setor agropecuário. Hoje à noite, a partir das 8 horas, haverá apresentação de shows regionais. Amanhã, a partir das 9 da manhã, a programação começa com um julgamento de cavalos da raça manga larga. A Expo Guará acontece no recinto de exposições e tem entrada franca. Em Taubaté, vai acontecer neste domingo, a partir do meio-dia, um leilão beneficente em prol da APAE da cidade. O evento vai acontecer em uma churrascaria na rodovia Oswaldo Cruz, em Taubaté. Os ingressos são vendidos por R$ 25,00. Acontece também até domingo em Tremembé a sexta festa do arroz. Na programação, pratos especiais preparados com diversos tipos de arroz cultivados na região, entre eles o arroz preto, além de apresentações musicais e danças folclóricas. A programação completa no site da Prefeitura. Neste sábado, as atividades começam ao meio-dia na Praça Geraldo Costa, no centro. A última dica é musical. O grupo NX Zero estará neste sábado em uma casa de shows na Avenida Malek Assad, em Jacareí. A apresentação será a partir das 11 horas da noite. Ingressos estão sendo vendidos a partir de R$ 30. E o Band Cidade fica por aqui. Lembrando que você pode rever as reportagens em nosso site ou participar pelas redes sociais. Nós estamos no Facebook e também no Twitter. Fique agora com as notícias do Brasil e do mundo no Jornal da Band. Um ótimo final de semana para você. Tchau. We'll be right back.
Música.